Ué. Hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente. Eu vou fazer uma parada super genérica, mas eu acho que todo mundo que faz conteúdo de Pokémon em algum momento já fez isso. Que eu vou reagir todos os Pokémons da primeira geração. Genial, né? Gostaram da ideia, né? Então vamos nessa. Bom, primeirão, Bulbasauro, foda, né? Falar o que dele? Simplesmente foda. E como já dizia o skate, né? Ele tem um olho vermelho. Bom, segundo, Ivysauro. Aí começa. O Bulbasauro começa a desandar aí, né? Ivysauro já fica meio esquisito, esquisito. Venossauro, cara, puta que pariu. Que bicho horrível, cara. Olha que bicho feio, mano. Ô, asqueroso, velho. Cheio de verruga. Charmander, superestimado. Charmeleon. Legal, legal. Charizard, todo mundo adora, né? Mas dragão barrigudo. É só isso. Squirtle. Squirtle é legal. Quando eu joguei Pokémon pela primeira vez, eu comecei de Squirtle. Mas, sei lá, velho. Conforme vai passando a linha evolutiva dele, assim, tipo, o Artanto é muito irado. Maneirinho, fica com a cara maneira ali, ó. Dentinho. Mas aí chega no Blastoise. O que que um bicho desse vai fazer? Ele tem cara de quem consegue se mexer? Ele não tem joelho. Como é que ele vai dobrar a perna? A primeira geração tem uns Pokémon muito superestimados, né, cara? Bom, Caterpie. Caterpie, Caterpie, né? Legal, legal. Metapod. Butterfree. Butterfree é legal. Tem um design bacana. Eu queria que o Shine fosse o rosa do anime, né? Mas não é. Weedle. Caterpie do mal, né? Caterpie corno. Tem um chifre na cabeça. Kakuna. Tem um design legal pra um Pokémon inútil, né? E tem o Kakuna do WhatsApp, né? Beedrill. Beedrill tem um design muito irado. Tem uma mega muito foda. Só que o Pokémon é uma merda. Toma dano de qualquer coisa. Morre. O que que adianta ser maneiro? Pidgey, pombo do mato, né? A gente tem o Pidove, que é o pombo da cidade, e o Pidgey, que é o pombo do mato. Pidgeotto, que é o pombo maior, e o Pidgeot, que é um pombo de topete. Cara, a primeira geração tem uma parada que ele é muito. Ela é muito simples, né, cara? Não tem um design muito foda de uma evolução pra outra, é só topete. Ratatá, pô, eu gosto do Ratatá, velho. Pô, me julguem, mas eu gosto do Ratatá, eu acho ele bacana. Pena que é fraco, né? Também tem isso na primeira geração. É tudo fraco. Raticate, legal. Guabiruzão, dentuço. Parece que vai morder tua bunda. E Spearow. Pra que botar Spearow no jogo? Fala. Me diz. Me diz alguém. Me diz alguém que deixou de usar o Pidgey pra usar o Spearow. Aí vai aparecer 15 nego no chat falando: ai, mas eu usei Spearow. Eu gosto do Spearow, não gosto do Pidgeotto. Vai tomar no. Ekans. Ekans. É só uma cobra, pô. Só uma cobra. Arbok, cobra. Literalmente cobra de trás pra frente. Pikachu, todo mundo gosta. É legal mesmo. Não tenho o que discordar, maneirinho. Raichu, pô. Mano, então, outro que ninguém usou, né? Todo mundo parou no Pikachu porque assistiu o desenho, viu que o Pikachu ganhava do Raichu do mano lá. E ninguém evoluiu o Pikachu. Mas o Raichu de Alola é muito irado, mano. Sandshrew, muito foda. Só que eu nunca usei. Mas eu acho o Sandshrew muito foda. Ele também fica do WhatsApp. Sandslash tem um dos Shines mais bonitos da primeira geração. Esse Shine Sandshrew é muito foda, cara. Nidoran, outro que ninguém liga, porque todo mundo começa de Nidoran macho, né? A Nidorina, pode descartar também. Nidoqueen, forte pra caralho. Shine fica do WhatsApp, parece que tá de sutiã. Mas todo mundo prefere o Nidoking, né? Nidoran, roxo. Shine fica azul, muito foda. Midorino, Nidoran grande apenas. Cara, primeira geração, velho. Vamos evoluir um Pokémon. Eles pegam o pombo, deixam o pombo maior. Eles pegam o. Sei lá o que que é isso aqui, deixa maior. Primeira geração, cara, é muito sobre tamanho. Nidoking, foda. Não, esse é foda, esse é foda. Todos saúdam o deus Nidoking. Isso daqui é elite. O shine dele também, putaria, tá? Putaria. Clefairy, foda-se. Clefable, outro Pokémon que cresce, foda-se. Vulpix, aí a gente tá entrando numa área legal. Pô, Vulpix é irado. Mas agora a gente vai falar. Isso daqui é o auge. Tá? Esse shine é brincadeira. Meu cu. Foda-se, balão rosa. Foda-se, balão rosa maior. Zubat é legal, tá? Zubat é legal. Zubat do WhatsApp é maneiro. Golbat, Golbat também é legal, mano. Esse bocão gigante, assim. Essa bocona enorme, mano. O shine WhatsApp dele. Tem muito shine no WhatsApp na primeira geração, cara. Odds, sem comentários. Gloom. Pô, Gloom é sacanagem, filho. Gloom é nojento, velho. Tu olha pra cara dele. Tu pensa, pô, se essa porra passa perto de mim, eu vou morrer de intoxicação. Aí vem o Vileplume, felicidade, florzinha, não consigo entender.
Não entendo. Não entendo a evolução do Gloom pro Vileplume. Paras... Esse daí ninguém liga, né? Se alguém falar pra mim que usou Paras, tá mentindo. Parasect menos ainda, né? Parasect também tem um olho branco. Já foi completamente transtornado por esse cogumelão que tem nas costas dele. Venonate. Venonate é maneiro. Venonate é maneiro. Bolinha de pelo. Vira... mariposa. Nossa, essa mariposa. Design foda dessa mariposa, tá? Pena que primeira geração, todos lixos. Diglett. Tem gente que reclama dos designs atuais, né? Dos pokémons, mas... Diglett. Dugtrio. É só três Diglett junto. O que fica embaixo da terra, a gente nunca come. Meow. Meow é legal só por causa do anime. Porque senão é só... gato. Persia. Persia é bacana. Tem a habilidade Payday, né? O único Pokémon que peida da primeira geração. Psyduck. Pô, Psyduck é foda. Psyduck me representa. É o Pokémon com dor de cabeça. Golduck era pra ser psíquico, né? Tem uma pedrinha na cabeça. Tem Psy no nome. Quando vai evoluir pra Golduck, era pra ganhar um psíquico. Ficou só no água. Parece que tá faltando alguma coisa, tá ligado? Parece uma cartinha de Yu-Gi-Oh! Monkey. Monkey eu também duvido. Duvido alguém ter usado Monkey na primeira geração. Todo mundo ignora esse Monkey, velho. Primeape? Primeape é maneiro, só que porco peludo lutador. Qual que é o sentido? Fala pra mim. E depois vira fantasma ainda, na última geração que teve. Growlithe. Growlithe não tem nem o que discutir. Maneiro, maneiro, maneiro. Eu e meus manos não fechamos com quem não gosta de Growlithe. Arcanine, então, nem se fala. É um lobão peludo, pô. Poliwag é meio foda-se, né? É um Pokémon com um alvo na barriga. Poliwag é Poliwag com braço. Eu entendo, né? A questão do Girino e tal. O Girino ganha o bracinho. E o Poliwreath é o Poliwag grande, só. E mal. Fechou a cara. Tá assim, ó. Não entendi também o Poliwreath. Abra. Pô, não sei explicar o que, que o Abra parece, mano. Um chupacabra? Pode ser. Pode ser. Parece um pouquinho um chupacabra. Cadabra. Cadabra é foda, né? Só nunca entendi por que, que ele tem uma bunda desse tamanho. E o Alakazam vai lá, ganha uma colher e perde a bunda. Mas o Alakazam é maneiro. Machop. Nunca usei. Parece muito... uma pessoa, velho. Machoc, eu só consigo pensar em uma coisa quando eu vejo Machoc. Ou é o Machamp? Bellsprout. Bellsprout é só esquisito, né, cara? Weeping Bell é maneiro. Weeping Bell é um caju gigante com uma boca. A boca de sacola. Victreebel é maneiro. Victreebel, eu lembro do anime ele comendo James. James! Da salada de fruta? Tô artista de circo. Aí tem o Tentacu. É só um polvo com a cabeça do Megamente. Tentacruel. É um polvo, nariz de gancho. É, o Tentacruel é bacana, é bacana. Não dá pra xingar o Tentacruel, não. Ele é legal, ele é legal. Cara de mal. Parece que vai correr atrás de ti. Se tu pular na água, vai aparecer 15 em cima de ti. É legal, é legal. Geodude. Parece que os caras não tentaram muito na hora de fazer o Geodude, né? Graveler ganha um braço... ganha um par de braço a mais. E perde no Golem, né? Nunca vou entender essa fita aí, cara. Golem também é um Pokémon que eu nunca pude ter, né? Igual o Machamp, igual o Alakazam, porque precisava de troca, né? Ponyta. Ponyta é legal, tem um Shiny bonito, cavalinho de fogo só. Rapidash. O Shiny não é tão legal quanto o do Ponyta, mas... Rapidash é só um Ponyta maior, né? Basicamente. Slowpoke é bacana. Slowpoke me representa. Ele fica lá com cara de idiota, parado, sem fazer nada, esperando a vida passar. Aí um bicho morde o rabo dele e ele evolui. Mas continua com a cara de idiota, né? Magnemite é literalmente uma bolinha de ferro com imã, velho. E eu acho bizarro como é que tem gente que consegue reclamar das gerações atuais, velho. E fala, não, na primeira geração é muito maior. Magneton, polo. Três Magnemite junto só. Diglett, Dugtrio. Três Diglett junto. Foda. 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 Aí vai pro Farfetch. Ninguém lembra do Farfetch, né? Quem? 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 Me fala. Amigão, se tu falar pra mim, ah, eu usei Farfetch na primeira geração, quando tava zerando Firehead, fui lá e usei o Farfetch. Você tá mentindo, amigo. Você tá mentindo. Para de se enganar. Tu nunca usou um Farfetch na tua vida. Dodu? Que bicho é esse, cara? Simplesmente Dugtrio tem três cabeças. Magnemite, Magneton. Diglett, Dugtrio. Dodu, Dodrio. Eu tô me arrependendo de fazer isso aqui, rapaziada. Eu tô ficando puto com a primeira geração. Sil é legal. Sil é legal. É uma foquinha só. Só uma foca mesmo. Dewgong. Dewgong é bonito, mas é só uma foca maior, né? Grimer. Tu pensa, porra, esse bicho vai evoluir e vai ficar muito irado. Muck. Simplesmente um Grimer maior. Com a boca maior. E o pessoal fala do saquinho de lixo. Shellder. Shellder é bacana, mano. Shellder é bacana. Cloyster. Se tu tirar a casca do Cloyster, ele fica exatamente um Gastly. Aí tu para pra refletir um pouco, né? Será que o Gastly é um Cloyster morto? É.
sua viagem, Mia. O Haunter é muito irado, né? O Haunter é gigante. Aí o Gengar é o sonho de toda criança, né? Mas nem toda criança consegue, porque precisa trocar pra ter. Mas é muito irado também, não dá pra negar. Gengar é foda. Onix, foda-se, né? Só serve pra ser o Pokémon do Brock. Drowsy, Pokémon Anta. Muito maneiro. Hypno assombrou a infância de qualquer um que assistiu aquele vídeo do Heitor Games. Hypno é muito foda. O Shinyle é rosa, velho. Krabby. Krabby é legal, mano. Nunca usei, não tenho muito o que falar do Krabby. Kingler é um Krabby com a mão maior. Voltorb. Voltorb é sacanagem. Não, Voltorb. Voltorb é sacanagem. É sacanagem, é sacanagem. O cara fala, ai, tem o Pokémon chaveiro. E o Voltorb, filho? E o Voltorb? Literalmente, o Pokémon Pokébola. Aí ele evolui. A evolução dele é ganhar um sorriso e virar de cabeça pra baixo. Tá de sacanagem, cara. Como que tem gente que vai defender uma coisa dessa, cara? Execute é legal. A ideia dele, ovinho e tal. Só que eu nunca entendi um ovo virar uma árvore. Árvore chapada ainda, porque olha a carinha dela. Cubone é maneiro demais. Cubone, pô, usa o crânio da mãe e evolui pro Marowak. Muito maneiro, velho. Fica segurando o ossinho ali, usa o osso de espada. Aí vem o Hitmonlee, que é essa coisa aí, mano. Tem a perna de sanfona. Aí tem o Hitmonchan, usa a saia, luva de boxe, mete porrada em otário. Lickitung, outro que ninguém lembra, né? Se tu falar pra mim, ó, eu usei Firul, Farfetch e Lickitung no meu time. Eu vou correr atrás de ti, filho. Se eu te ver na rua, amigão, eu vou te encher de porrada. Tu aí que usa Farfetch, Firul e Lickitung. Te encher de porrada. Não cruza comigo na rua. Koffing é legal, Weezing é legal. Rhyhorn, muito maneiro. Rinoceronte de pedra, vai dar cabeçada em todo mundo. Rhydon, né, o primeiro Pokémon criado. Todo mundo sabe disso já. Chansey é simplesmente a bola rosa gorda. Sua bola rosa gorda, inútil! Tangela, mano. Que porra que é o Tangela, cara? É um espaguetezão azul. Kangaskhan, muito bacana. Canguru, né? Mega evolução dele fica da hora também. Horse é legal, só que, pô, o Horse na primeira geração evoluía pra Sidra e acabava, né? Não tinha o Kingdra ainda, então ele ficava meio, tipo, meio foda-se, né? Um cavalo marinho. Goldin. Duvido que alguém pegou pra treinar um Goldin. O Sea King. Sea King é só um peixe dourado, velho. Só, com chifre. Os caras tinham tanta criatividade na primeira geração. Não sei como que eles se perderam, chegaram no que é hoje em dia. Staryu. Staryu é legal, Staryu é criativo mesmo. Starmie é pica. Se tu nunca usou um Starmie, mano, usa. Mr. Mime, eu gosto do Mr. Mime, mano. Porque o Mr. Mime é um palhacinho da hora. Eu olho pro Mr. Mime e eu me identifico com um palhacinho, tá ligado? Scyther é maneiro. Scyther é definitivamente um Pokémon. Jinx? Não essa Jinx. Essa Jinx. Electabuzz é legal. Magmar é um pato de fogo com a bunda na cabeça. O Pinsir tem cara de que vai... Mano, vai comer teu braço. Tauros é só um touro normal, né, velho? Tem três rabos, a única diferença. Magikarp é legal. Todo mundo que jogou o jogo pegou o Magikarp e evoluiu pra Gyarados. Aí ficava falando, nossa, como que é difícil evoluir o Magikarp pra Gyarados. Difícil é evoluir um Larvesta pra Volcarona. Magikarp evolui no nível 20, mano. Qual que é a dificuldade? Lapras. Se tu não usou o Magikarp e o Gyarados na primeira vez, tu usou o Lapras. Ou o Blastoise. Dito tem uma mecânica muito legal, só que ele só serve pra breeding, né? Eevee, possivelmente um dos pokémons mais queridos do mundo, né? Vaporeon, você sabia que o Vaporeon, ele foi... O jogo tem uma maneira, foi feito pra ser maneiro, ele é todo cheio de espinho, né? O Flareon, ele... Eu acho ele muito legal, o design do Flareon é muito maneiro. Pena que ele é ruim, né? Porygon é... Não é nenhum pokémon, um vírus de computador, sei lá o que ele é, velho. Uma espécie de Tetris. Omanyte, que é um molusco, ninguém nunca usa. Porque quando a gente pode pegar ele no jogo, a gente já tá no final do jogo com os Pokémon tudo level alto. O Mastar é maneiro, só que ninguém usa. Kabuto é só uma baratinha do mar. Kabutops é muito maneiro, só que sofre da mesma coisa do Mastar, né? A gente só pode pegar ele no final do jogo, então acaba que ninguém usa. Aerodactyl, os caras só pegaram um Pterodáctilo e fizeram Pokémon. Snorlax. Outro que todo mundo usa, que é só um Pokémon gigante, preguiçoso pra caramba, parece eu. Articuno é maneiro, mano. Articuno é maneiro. Pena que ele, pô, sofre da mesma coisa do que a maioria dos Pokémons da primeira geração. É fraco. Zapdos é até forte, mas ele é, pô, ele tenta ser maneiro igual o Jolteon, tá ligado? Ele é só cheio de espinho. Esquisito, mano. Moltres é só... Moltres não tem... Outras não tem o que falar, né, cara? É só uma galinha pegando fogo. Uma galinha de borracha, mano. Que alguém tacou fogo. O Dratini é bacana. O Dragonair é só um Dratini maior. E alguém me explica como que um Dragonair... Dragonair...
Dragonair vira um Dragonite. Qual que é o sentido? Tipo, a gente vê a evolução do tipo Charmander, Charmeleon, Charizard. Segue uma linha, segue um contexto, tem um sentido. Mas aí a gente vê Dratini, Dragonair, Dragonite. Alguma coisa deu errado aí no meio do caminho. Mewtwo é legal, todo mundo gosta do Mewtwo, mas tipo, depois que tu vê que tem uma Ekans mordendo ele, inclusive ele Shiny, tem uma Ekans Shiny mordendo ele, tu nunca mais consegue desver isso. E o Mew é maneiro demais, né? O Mew é legal, o Mew é legal. Mew é legal. Primeira geração começa com um Pokémon muito foda, termina com um Pokémon muito foda. Parabéns, primeira geração. Você é legal, mas nem tanto, tá? E você aí que fica dizendo que as outras gerações não prestam, lembre deles aqui. Lembra deles.